Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou pescar peixe pequeno. Deixa eu até pegar alguns aqui. Ó. Eu tô usando um anzolzinho bem pequenininho assim, ó. E uma massinha bem pequenininha. A vara é gigantesca. Peguei. Uhul! Oi, sim. Hello! Vou lá embaixo pegar. Ele tá bem ali. Pessoal, já volto. Tadinho. Pessoal, se eu pegar uns pinhos aqui, eu provavelmente vou comer. Mas onde que eu vou ter a massa? Ah, comeu? Ah, tá bem pequenininho aqui. Sai, lobo! Sai. Tô muito desse Maria. E a pescaria tá boa, hein, pessoal? Tá top. Pessoal, e não se esquece de dar o like, se inscrever no canal pra me ajudar, hein? Mas o bolinho é bem duro. Sai. Também isso eu vou ficar preso. Ah, soltou. Olha, ela é grande, tá? Então, eu tô falando dessa, mas ela é desse, eu acho que
ela é muito linda, pessoal. Também quando eu boto uns pedaços maior, tá pegando uns maiorzinhos. Aí tem bastante ali. Não vai mexer, dona Castela? O quê? Não cabe? Não, carinho. É, esses peixinhos são espertinhos pra fugir, pessoal. Ok, são um peixe e é esperto. Ah, pessoal, e esse peixe também é bem bom comer. Eu acho que ela é grande. Vocês viram o aboio foi lá no fundão. É, se eu pegar um grande, eu vou partir pra aquela ali. Ali é muito grande. Aqui é 1.000 metrinhos. Aqui é de 30. Não, eu vou parar de dar pro chão com as pés e eles morte. É, foge. Vou tentar sem nada. Eles podiam ler, né? Ô, pessoal, e também se vocês querem que eu ensine como que faz essa massa, comenta aí. Daí eu ensino desde o começo até o final. Sai daí. Sai. Ele tá apontando, né, seu obito? Aí agarrou outro pessoal.
Tchau, pessoal. Não se esqueça de dar o like e se inscrever no canal. Tchau.